just a perfect day. Drink sangria in the park, and then later. Turistas em pânico correram para o local do acidente numa tentativa de socorrer as duas portuguesas. Já as he visto ya cuando estaban en el suelo. He ido corriendo para allí y ayudado en lo que he podido. Lembro-me de estar lá em cima, mas, entretanto, aquilo subiu tanto que eu apaguei e já não me lembro de nada. Nem sei como é que foi, nem como é que foi. Depois, quando acordei, já estava no hospital. Karina perdeu a capacidade de andar, de sentir as pernas. Quando soube, lá que foi um choque, lá que foi aquela coisa tipo, epá, não pode ser, não é possível. Um ano e quatro meses depois do acidente que também lhe tirou a mãe, regressou às aulas, voltou a conduzir. Não. Nunca fiquei em casa. Tive sempre aquele pensamento de que eu estou assim, mas não sou diferente. Pai, mete lá os chapéus lá atrás. Vou sair, vou-me divertir e vou aproveitar ao máximo aquilo que eu puder aproveitar. Que ajudas é que uma família tem quando acontece um acidente destes? Nenhumas. Tirando família, alguns amigos, poucos, porque também desapareceram, entre aspas. Apoios do Estado? Ao coitão, mas não houve mais nada. Agora vais fazer deslocações com os push-ups, deslocas, primeiro a parte de trás, depois vai uma perna e vai outra também, largas os push-ups e vens cá à frente puxar as pernas, até ao fundo do colchão e depois voltas para aqui, está bem? São coisas que nós sempre fizemos e que fazemos com a maior das facilidades, mas a Karina agora teve que aprender ou que reaprender a fazer as coisas todas perante esta nova maneira de funcionar do seu corpo. O processo continua a decorrer lá, termina, pensamos que agora durante o mês que vem vai ser o julgamento, está tudo encaminhado, está tudo a correr bem. E enquanto não houver decisão dos tribunais espanhóis, não há qualquer ajuda da Segurança Social para comprar cadeiras, para a adaptação do carro? Nada. Portanto, o carro foi comprado, portanto, eles deram, portanto, não foi um subsídio, portanto, ficou isento de um imposto qualquer, portanto, não sei agora descrever qual é. De resto, não houve mais nada. Agora vamos treinar o equilíbrio, que está um bocadinho... E esta bola tem peso, podemos ir dificultando com bolas mais pesadas para permitir precisamente deslocações, porque ela tem que alcançar coisas,
ter que se deslocar na cadeira, pode ter que ir ao chão buscar alguma coisa, e então é muito importante que tenha um bom equilíbrio a nível de tronco. E se ela tiver que agarrar a bola com as duas mãos, ainda mais desequilíbrio estou a causar. E só para cima, ainda mais difícil é. Não há qualquer ajuda para a compra da cadeira? Nada, nada, nada. Foi tudo comprado por mim, pronto. Vou pagando, vou juntando as faturas e um dia vamos ver. Esta calçada portuguesa é péssima. E agora está arranjadinha. Quando está com lombas ou com buracos, é mais complicado. Mas vai, esta cadeira também não ajuda muito, na realidade. Num dia da semana passada, em Alcoitão, conheci Karina. Vem, cachorro. Quer que eu ajude ali? Não vá cair para trás? Ai, se cair, a primeira coisa é mão à cabeça, assim. Não, não tenta agarrar em nada, é mão logo à cabeça. Aqui assim, cruza assim e é assim, logo. Foi das primeiras coisas que te ensinaste? Foi, caí e não fiz isso. Encontrámo-nos num dos teus tratamentos de reabilitação em ambulatório. A dor de braços? É horrível. Às vezes não dói, arde. Arde. Arde mesmo. Eu começava este viver para contar sobre as dificuldades de mobilidade das pessoas com deficiência motora. É importante a pessoa saber deslocar-se na cadeira de rodas. Em direção a direito, tem que ser ao mesmo tempo dos dois lados. Se andar só com a esquerda, a cadeira vai virar para a direita. Se andar só com a direita, a cadeira vai andar com a esquerda. Tem que ser um bocadinho mais rápido, não? Sim, mas esta... Isso. É, esta a cadeira é um bocado pesada, a rampa é inclinada. Bem, esta rampa parece que nunca mais acaba. Mas a Karina subiu isto. Em três tempos. Exato. Já tem treino. E agora como é que se faz a curva aqui? Como é que se faz? Então agora, para virar para o lado esquerdo, tem que girar só, impulsionar só a roda direita. E travar a outra. Trava a outra, isso. E roda sobre este eixo. Agora, não, agora anda para trás. A cadeira também. Exatamente. Ah, é como um automóvel. Exatamente. Agora prende a mão esquerda e avança só a direita para fazer a curva para o outro lado. Exatamente. Mas agora torna-se mais agora perigoso a descer. É mais perigoso porque tem que controlar a velocidade nos aros, está bem? Porque a cadeira vai embalar. Nos não vai aros, embalar. Na parte metálica. Sim, sim. A cadeira vai embalar, não vai embalar porque eu estou aqui atrás. E porque vai controlar. Há rejeição à cadeira quando começam a usá-la? É assim, rejeição, as pessoas têm que a usar porque senão não se conseguem deslocar. O que há muitas vezes é quando chega a altura de escolher a cadeira, qual é que é a cadeira que a pessoa vai querer levar, ou... Às vezes há a negação de sim, eu não preciso de cadeira nenhuma porque eu vou ficar bom. E mais um desafio, e agora? Agora, para descer os passeios, ora, portanto, tem que se virar a cadeira de costas, fazer marcha atrás agora em direção aqui, para cá, para trás. Cuidado, tronco à frente, aqui. Isso. Controla aí a descida. Atenção às mãos. Não empurra os ares para trás. É só deixar assim? Só devagarinho. Controlar. Este aqui está a vir um bocadinho torto. Tem que vir os dois. As mãos têm que estar simétricas. Isso. Agora, tronco à frente e devagarinho. Ah, exatamente. Que horror. Parece gigante. Agora. A Karina ri-se. Agora vamos tentar subir. E agora de repente para a frente. Portanto, a roda bem encostada e ao mesmo tempo que dá... Mas tem que ser com convicção. Tem que ser, eu vou subir este degrau. Ao mesmo tempo que dá um impulso com as mãos, tronco para a frente. Bem, espetacular, foi espetacular. Mas conseguiste à primeira? Não. Ninguém consegue à primeira. Então estamos de acordo. Isto é difícil. É muito difícil. A primeira pessoa tem que ter força de braços e tronco e equilíbrio. Porque se a pessoa vem fazer isto sem equilíbrio, o mais certo é cair. Por isso isto é sempre feito com fisioterapeuta atrás, só para dar apoio, no caso de ser preciso alguma coisa, nós agarramos a cadeira. Por esta altura já tudo me doía e não experimentar ainda as maiores dificuldades, sair do ambiente protegido deste hospital da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa e andar nas ruas. Aqui não tem nada a ver com andar lá fora, não é? Completamente diferente. É liso, é direitinho. Não tem aqueles relevos, não tem nada. O que é que te passou pela cabeça a primeira vez que saíste desta porta? E agora como é que vai ser? Não é? Porque o mundo é completamente diferente. Não é nada daquilo que a gente imagina.
porque enquanto se está aqui dentro, está-se entre iguais? Sim. Aqui toda a gente é igual. Mesmo com problema, nenhum problema é igual, não é? Difere sempre, mesmo que seja de um paraplégico para um tetraplégico, um AVC. Aqui somos todos iguais e somos tratados todos de maneira igual. Queres conhecer o Nuno? Podes conhecer. Quanto tempo é que tu estiveste cá? 3 meses. Estive aqui 3 meses. Entrei em agosto, saí em novembro. Espero que também haja esperança. Com calma. Adianta, não é? Tens de ter calma. Não há de ser nada. Dizer calma e esperança. Exatamente. E não desanimar. Nuno forcado até agosto deste ano, até algo ter corrido mal. Parece não ter ficado bem, é preciso cuidado, na maneira como tocam agora no mercado. Foi um derrote. Estas razões é preciso muito cuidado na maneira como se transporta para a maca ao ficar. E até era um forcado que reunia normalmente bem com os touros e naquele dia se calhar não reuni tão bem como estava habituado e algo se passou, se calhar há às vezes as coisas que não se explica e as coisas que vão ter que acontecer. Nuno, tetraplégico aos 24 anos, há uma semana em Alcoitão, pensa na coragem de outros tempos. Penso. É um pouco parecido, porque eu também sinto medo agora nesta minha nova fase. Sinto medo, é incerto, do como é que vai ser o meu futuro, mas às vezes é o medo que nos alerta e que nos faz ser mais fortes para ultrapassar as coisas difíceis, para vencer os obstáculos. É um medo diferente que sinto agora, mas quando sinto o medo, depois acalmo, meto os pés na terra e penso, vamos ultrapassar isto. Vou ao Farpas Blog. Nós temos aqui um sistema em que o Nuno consegue aceder ao computador através de movimentos da cabeça e clicar em qualquer ícone através do piscar do olho. Mas isto cansa um pouco a vista. Tem que manter o contacto sempre ocular e depois necessita trabalhar muito a nível da cervical. E parece que está cheio, não sei. É o campo pequeno. Ainda consegues ver fotografias do campo pequeno? Sim, lido normal. Lido bem com isso. E espero voltar ao campo pequeno em breve. Para ver uma corrida. Se fosse outra pessoa, se calhar estava super deprimida, ou se calhar não tinha recuperado nada e ele já conseguiu fazer conquistas. Nós, nesta situação, já tivemos dias super felizes e que nos divertimos. Isto vai fazer 3 meses. Não é praticamente nada. Por isso, sim, nota-se. E é ele, às vezes, que me apoia imenso. Me dá para estar mesmo. Mais abaixo? Às vezes, quando tem que ser. Mas um dos meus maiores medos era a solidão. Nem o dia-a-dia da vida em si metia assim tão medo. Mas sim o ficar só e a maneira como depois as outras pessoas encaram esta situação, medo que os amigos se calhar se afastassem. Todas essas coisas é o que nos dá bastante medo. Ao fim e ao cabo é a solidão. Cada dia é melhor, apesar de às vezes quando acaba o dia e a noite e a escuridão é sempre mais assustadora, assim dizendo, mas depois o sol acaba por nascer novamente e a esperança renasce de novo. Com o eco destas palavras, deixei Nuno Carvalho com um dos seus suportes. Podes ir andando mais de perto, né? Não me faz impressão. Isto é uma realidade que tens de te habituar, pá. Ao fim de 2 dias de ensinamentos em Alcoitão, saí para a rua para outras histórias de resistência. Não é possível. Nós vamos ter com o Francisco. O Francisco é um miúdo de 16 anos que tem paralisia cerebral e que lhe atingiu os membros inferiores, não anda. E nós vamos ter com ele. Ele está numa loja para comprar uma bateria para a sua cadeira elétrica
E começamos a sentir aqui a primeira dificuldade. Vou ter que andar pela estrada para ver se encontro uma inclinação, uma rampa. Vejo uma rampa ao meu lado direito, mas no meio da rampa tem um poste. Alguém decidiu pôr no meio de uma meia rampa um poste, o que impossibilita que qualquer deficiente em cadeira de rodas consiga descer. Vamos continuar. Temos uma passadeira aqui, mesmo em frente à loja. Claro, eu na passadeira e o carro passa, porque talvez eu não tenha prioridade. Aqui há um ligeiro declive no passeio, e onde há a maior diferença entre o passeio e a estrada está um pedaço de betão. Não percebo. Portanto, como eu não consigo, vou ter que pedir ajuda. Neste momento só passa um senhor de idade, portanto vou ter que pedir ao repórter de imagem, ao António Antunes, que largue a câmara por momentos para me poder ajudar. Caso contrário, vou ficar aqui presa até que alguém decida socorrer. Isto é altíssimo. António, ajuda-me lá a subir aqui, se faz favor. Ao fim de 500 metros, acreditava que os desafios estavam ultrapassados, mas não. Obrigada. Esta cadeira pesa horrores. Tem que descansar, António. Não admira que depois se fica em casa, fechada em casa, porque o esforço de sair à rua, o esforço físico, bem, é uma rampa, mas é de uma inclinação tal que dá cabo de qualquer membro superior. Que horror. Este bloqueio, que eu também experimentei, torna Francisco mais dependente. A própria loja tem uma inclinação. Bom dia. Bom dia. Tu andas de cadeira desde os seis anos. Seis, sim. Sim. Quais são as maiores dificuldades? É os passeios. Isso é a maior dificuldade que eu tenho. São os passeios. É o grande bloqueio disto tudo. Porque o resto não é assim. Não é assim uma grande dificuldade. Mas precisas sempre de ajuda para sair, entrar e sair do carro, precisas sempre de ajuda do pai. Isso sim. Não preciso de ginásio com tira de uma cadeira, põe na outra. Tira da cadeira, põe no carro, ajeitar as pernas e fechar a cadeira, pôr na mala atrás. Vamos ir embora. Então, aí, não chegámos atrasados. Fizeste uma grande ginástica. E ir à minha vida deslocal e depois ver onde formos, quais são as acessibilidades. Já não é a primeira vez. Onde vamos, tenho que pegar ao colo, subir as escadas, sento, depois venho cá abaixo buscar a cadeira fechada, subo. Mas daí nós muitas vezes pensamos duas vezes onde é que nós queremos ir, para ver se é viável para ele. Está aí, gestores? Está. Cartão, gestores. Tens mobilidade na escola? Sim, não. Neste país, uma escola que é acessível é uma escola que tem um elevador. Basicamente. E quando isso já me aconteceu no ano passado, há dois anos no ano passado, o elevador avariado. E como eu tenho aulas no primeiro andar, e no segundo, eu não podia ir para as aulas. Eu fiquei duas semanas sem ir às aulas. À porta da escola ficou este mudar de vida, sem autorização para ir mais além. Espetacular! É o momento do gênio! Ele conseguiu equilibrar-se, mas chegou a dar a ideia de que iria cair. Ficar em casa, mais isolado, é a solução para grande parte dos dias. Espetáculo! E agora? Vai tudo a tirar a bola para longe! Francisco não consegue ultrapassar barreiras. Tenta vencer o computador. Às vezes perde a condição do tempo. Tem que estar sempre com o telemóvel ao lado. E agora o que é que o árbitro irá fazer, meu Deus? Senão esqueço-me completamente. E o treinador vai dizer uma equipa? Eu tenho que ter algum objetivo. Eu, no futuro, eu gostava de ser ator. Adorava ser ator.
Por causa desta paixão, levámo-lo ao cinema, a uma sala acessível. Tive sempre um fascínio por os atores e diretores que fazem aqueles filmes. But two survivors. This is what she made us. Everybody needs a hobby. So what's yours? Resurrection. A família vive com outras contas. As comparticipações são mínimas. Sim, a nível de... Das cadeiras. Das cadeiras são manifestamente reduzidas e significa que uma pessoa ou tem disponível ou não tem. Ou recorre-se à Santa Casa, no tal dos três orçamentos, e eles vão ao orçamento mais baixo. Com participação para o carro também não tem, por ter um filho com deficiência. Não, porque não é o próprio a conduzir. Tem este aqui. Este aqui, vocês veem, eu posso mostrar-vos, é um certo ópera, é um equipamento que eu fecho a cadeira e depois isto sai dali um braço, assim, um ferrinho, eu encaixo na cadeira e depois aquilo puxa para cima. E a cadeira fica... Pois. Não. Não é? Não. Tudo do meu bolso. Sem dúvida. São coisas caríssimas, são equipamentos destes, são 3 mil e tal euros. A justificação que eles dão é que não há verbas para comparticipar. E eu pedi para este ano e em setembro disseram que foi interferido por falta de verba. O que é que mudou na sua vida este equipamento? O que é que mudou? Mudou tudo. Porque eu agora... entro e saio do carro, sozinha, sem precisar que alguém me tire a cadeira. E posso ir aos sítios que antes precisava sempre de alguém. Por exemplo, há pouco tempo, pela primeira vez, fui a um shopping sozinha. Desta forma, Karina chega depressa às aulas. Vem de Lisboa até Cascais. Licenciada em Psicologia, desempregada há muito, tira um curso de formação profissional como técnica administrativa. Licença. Bom dia. As perspectivas de emprego são boas no ano em que o desemprego aumentou 70% entre as pessoas com deficiência. Isso é um grande constrangimento, muitas vezes, às empresas a contratar pessoas com deficiência, que não têm casa de banho, que não têm assegurança, podem estar abertas e querer, mas depois já não têm condições, já é uma grande limitação. E aqui eu posso dizer que tenho tudo. Não é? Sinto-me bem aqui, tenho tudo. Na impossibilidade de conduzir, quis deslocar-me de metro. Comecei em Santa Apolónia. Chegados aqui à estação de metro, não se consegue passar. Só daqui tem 1, 2, 3, 4 degraus. Não consigo perceber. Sendo esta uma estação relativamente nova, porquê é que não se fez uma rampa de acesso e porquê é que também não se construiu um elevador deste lado? O que obriga uma pessoa com cadeira de rodas ou com dificuldade em andar a ter que fazer um longo percurso até para lá do semáforo para passar a estrada, e esta não é uma estrada com pouco trânsito. E com a chuva, derrapa de todo lado. Obrigada. Sair em Arroios, uma estação ainda por renovar, só foi possível graças à presença simpática dos funcionários. E agora? Cá está. Escadas. É o senhor que me veio ajudar? Estava muito. Ter que subir com 50 quilos meus. Mais 19 da cadeira. Sozinho, sequer? Não, sozinho não consegue. E acontece-lhe certamente muitas vezes. Mais do que outro dia. Temos mesmo de subir. Queres que me... Os senhores insistem? Insistem. Não. Podemos levantar porque somos fortes, mas, sim, por norma não se levanta. Ok. Fazemos... Bem, eu queria evitar o sacrifício, mas aqui o senhor Guilherme
do que pode imaginar, porque o peso está sobre o degrau e nós só fazemos um motor. Das 46 estações de metro analisadas pelos técnicos da Provedoria de Justiça, 27 não estão preparadas para pessoas com deficiência. Obrigada. A administração do metro garante todas as estações acessíveis em 2020. No fim da reportagem, pretendia almoçar. Precisava de dinheiro e um multibanco acessível. Há ali outro multibanco, António. Aí eu não posso ir. Pois, aqui não pode ser nada, cara. Aí não. Se calhar é bem alertado isto. Nunca tinha dado conta. Não posso, nem sendo cliente do banco, eu posso entrar. Exatamente. Pois, agora se calhar queria beber um café e não pode, não? É verdade. É verdade. Vamos procurar outros. Bloqueios incompreensíveis. A primeira lei sobre acessibilidade é de 97 e dava 7 anos, ou seja, até 2004, para que vias públicas, edifícios públicos e equipamentos coletivos já construídos tivessem de assegurar o acesso a pessoas com deficiência. Ainda hoje, se está à espera que este primeiro diploma se cumpra. Não há duas sem três. Pode ser que encontre o terceiro multibanco e consiga. Já andámos uns quilómetros.